Ó, o nosso site está acompanhando de perto a convivência dessa galera. Então entra lá, você vai dar muita risada, você vai ver muita coisa interessante. www.idolosbrasil.com.br. Aliás, convivência acirrada mesmo, vocês vão ver também a partir de amanhã, às 9h45 da noite, quando estreia a Fazenda de Verão com meu grande amigo Rodrigo Faro. Fiquem ligados, viu? A gente vai conferir agora o que preparou para o concerto dessa noite o nosso estiloso Rafael. Cantora feminina, pensei na Ivete Sangalo, primeiramente, já puf. Eu gosto de pegar os cabeça. Ser pancada, deu pra eu mudar bastante o arranjo, fiz do meu jeito. Eu achei que ficou forte a música. O que mais tá sendo barra mesmo é segurar uma música da Ivete, né? Mas eu sei que vai ser muito legal. Rafael canta Ivete Sangalo. Se você não quer me ouvir, fugir agora não resolve nada. Mas não vou chorar se você quiser partir. Às vezes a distância ajuda. E essa tempestade um dia vai acabar. Quando a chuva passar, quando o tempo abrir, abre a janela e veja, eu sou céu e mar, eu sou céu e fim. Meu amor é imensidão. Quando a chuva passar, quando o tempo abrir, abre a janela e veja, eu sou o sol. Muito bem, doutor. Pegou a música da Ivete Sangalo, né? Ela faz uma coisa meio introspectiva. Eu já vi um vídeo dela uma vez, começa no piano cantando, mas você chegou, fez numa balada roqueira, a la Bon Jovi, que eu sei que o senhor gosta muito. Pra caramba. E trouxe ela pra você. Você fez ela ficar sua mesmo. Come on, kid! Uma luva pra você. Rafa, você sempre foi muito bom desde o primeiro momento. Agora, a cada dia você se revela melhor. Arrasou. Obrigado, papai. Rafael, a delícia de fazer esse programa é acompanhar a superação. E é maravilhoso ver que aquele candidato que você acha hipocritamente que já está no seu limite, não está nada. Se supera ainda muito mais, que foi o seu caso. Valeu. E você acha que ele merece? É? Você quer se despedir do Rafael? Não, não quer? Então você precisa votar. Só o seu voto vai deixar ele aqui, certo? Manda um SMS com o nome dele, Rafael, para 77014. Você também pode votar pelo nosso site, www.idolosbrasil.com.br, ou através do portal de voz, 0 operadora 11 97423 3000. Só com muitos votos você garante que ele continue na corrida por esse prêmio e pelo título de ídolo do Brasil. Rafael, sempre um prazer ver sua performance. Mandou muito bem. Yeah!